Rapaziada, ó, começamos aqui a enrolar aqui a linha pura. Rola direito aqui. Controlando aqui, ó, pra lá e pra cá, pra gente ficar aqui, ficar bonitinho aqui, ficar fofo. Gustavo pegou a carretilha dele. Essa aqui é uma de 12 polegadas. Olha o tamanho, para aí, Gustavo, pra mostrar o tamanho. A de 15 pra 12. Parece que não, mas essa aqui é muito maior, cara. É de 35 centímetros. Colocando em cima assim, ó, a diferença. Essa aqui vai ser guerreira, hein, mano. A gente vai ter que, ó, nós três vai ter que revezar aqui. Agora eu troquei aqui com o Gustavo, agora é minha vez. Isso aqui acho que dá pra cortar até puxando. Cortar enrolando no braço, filho. Aí, ó. Olha como é que tá ficando, rapaziada, ó. Ficou aqui, rapaziada, ó. Otávio. A gente vai começar com a bichona aqui. A gente vai amarrar agora, hein. Que eu sinto que fica mais grudado e fica mais fácil pra fazer. Ó, pum. Aí eu tiro essa rebarbinha aqui, ó. Fazendo assim, ó. Dou mais um nó e puxo só a camadinha. Caralho, de novo. Ó. Fica esse nozinho aqui meio... Fica seguro. Aí a gente vai começar agora a enrolar a bichona. Só bora. Aí, ó. Colocamos aqui já o bichona. Colocamos uns papelão ali pra não zoar a cadeira. Lucas já falou que tá cansado já. O negócio vai pesar. Eu não sei como é que... Academia. Academia. Dá pra gente até abrir aqui um pouquinho aqui. Deixa eu ver. É, mas... Então é isso aí, ó. Só bora pra luta, moleque. Vai demorar, hein? 12K, mano. 12K, velho. Tá cansado aí já o braço? Tem uma musiquinha, Gustavo, pra nós tá aqui. Desafio aí, hein, mano. Desafio tá dado, hein, mano. Mano, academia, olha o tamanho do peso. É louco, moleque. O bichinho tá gritando ali, ó. Escuta. Tá aqui ainda na luta aqui ainda. Não sei se vai dar pra rolar tudo isso aqui não, velho. A gente vai rolar o máximo que essa carretilha tiver ali. Dá pra ver ainda que tem um dedo ali, ó. E ainda tá nem na metade o negócio. E é isso, só bora. Cansado aí, mano? Braço cansa, hein? Caralho. Tiramos aqui uma pausa 10. O negócio aqui não tá nem na metade ainda. Tem um dedo aqui dentro aqui, mano. O negócio aqui deve ter uns 3 dedos. É isso. Pausa 10. Rapaziada, olha como é que tá a carretilha, velho. A gente conseguiu trazer isso aqui de volta. Mas olha só como é que tá a bichinha, velho. Caralho. Tá acabando, velho. Vamos lá. Tá aparecendo preto, eu acho. Para de ser louco, não tá aparecendo preto nenhum aí, não. A direita, não é a direita. É sombra. É sombra, cara. Ué. Rapaziada, se liga só, mano, como é que tá as ideias aqui, ó. Olha essa carretilha, velho. Meia hora depois... Meu, olha o cacete, mano. Já tá de noite já, a gente tá aqui na luta, mano. Caraca, velho. É muita linha, cara. Aí, quem quer ter linha pra sempre aí, mano? Junta o dinheirinho aí que a mãe dá, mano. Tá porra, 12 mil jadas, cara. 12 mil jadas. E aqui deve ser zoeira. Eu chuto que aqui deve ter uns 3 mil ainda. Olha como é que tá, velho. Todo mundo aqui já tá triste. A carretilha tá pesando horrores, mano. Tem a balança aí, não tem, Gustavo? Ih, meu pai levou a bateria. Dá pra nós medir, mano. Nós troca, nós inverte a bateria e vê quanto é, quantos a gente vai pesar aqui pra você, pra mostrar pra vocês quanto que tá pesando essa carretilha, cara. Não é brincadeira. Eu chuto. Você chuta quanto, Lucas? 2 quilos. Acho que uns 2 quilos. Né? 2 quilos? Eu chuto 4 quilos. 4 quilos eu vou chutar. 3.800. 3.800. Mano. 2 quilos. 2 quilos, 2 quilos, 3.800. Eu tô chutando mais alto. Só pelo estranho aqui, 2 quilos. 2 quilos é muito pouco, rapaziada. Isso aí tá... Peraí, que tem um bagulho preto. Porra, é essa? Oxi! Caixa d'água, tira daqui. Zero, cachorro! Se liga como é que tá a linha, cara. Mano, vai demorar uns 30 mil pra aparecer esse preto. Bora. Tamo na missão. Vai matar. Vai rolar isso aí tudo. Eu pensei que não ia caber na carretilha, cara. Eu jurei. Mas acho que vai caber sim. Bora executar os caras. Forte.
Se liga como é que tá a brincadeira. Dandará! Caraca, moleque! Tá em choque. Tá se defendendo por quê, tio? Toma aqui, ó. Tira a guarda, tira a guarda. Cosquinha, cosquinha. Tira a guarda aí, parceiro. Caraca, tá certinho, mano. É isso aí, rapaziada. Quando tiver aparecendo aqui pro finalzinho mesmo, eu acho que esse vídeo já vai dar uns 10 minutos já. Tem muito corte. Oxe, eu vou editar pra ficar 10. Rapaziada!